Já está aqui no meu país. Se mi sa quanto è casino. Io sono in seconda, mi sa che amigo, perdeste a bicicleta ou foi? Vamos embora na bicicleta. bastante.
ainda não mandava para um fogo. Não se está a dormir, pode estar ali. Só poucos. Não, se calhou. O fogo deve estar para ver, para de calada. Diferença de dia de ontem para hoje. Já. Mas ontem, quando a gente saiu do canal da paz, já estava a ficar lindo. Uma vez da noite é que veio aquele sol lindo. Ah, então ali é esquisito.
E é o que tu. Estive lá no caminho, fui sempre para a frente, aqui tinha uma descida. Não sou, não sabes se a galera descida é boa para ir lá abaixo ou não. Há bem que ir não. Mas... Eu tive para o farol. Antenas que a gente teve uma vez. Diz que aquilo já está o caminho bom? São bravos. Aquilo é o Pico da Vara aqui. Sim, Pico da Vara. Eu acho que é Pico da Vara. Para mim está bom, é? Acho que sim. Acho que é. Ribeirinha é para lá. Ribeirinha pode ser de pino, mas é muito. Tem que descer novamente. Aqui passar-se pela estrada.
Foi metal, era ok. Hã? Mas aquilo não é fumo, aquilo é. Aquilo é vapor d'água. A bela grande. A gente está a escalar-se à brasa. Na vinda para cá. Na vinda para cá já me vá a 10. A Sandro. É muito bom. Tem que ver de estrada, vai subir essa semana. Ah, bem, é para mim. É. Ainda se soubesse de onde era a casa. Mas a casa acho que é para cá no norte. De repente dá para fazer daqui, o que é fazer daqui? Daqui de cima, não é? É. Aqui, o que é fazer daqui? A casa também não é muito difícil de chegar lá. Pronto, tem que fazer assim. Aqui um balcinho. Ponta Delgada, Bé Graus. Vou fazer assim. Vou fazer assim. Aqui está melhor. Ainda está de fora. Já está de fora? Não, ainda. Ou ela é nunca saiu? Ela é nunca saiu, a claridade é que a gente deixa de ver. Não era em cima.
sacanas. Anda para dança, cara. É seguir a Porto Formoso. Acho que é muito mais. A gente soube ali para me sombrar. São Brás também tem uma lagoa escondida, não sei de onde é, preciso ir por aí. Tem ali um SOS. Agora, isto aqui é uma entrada aqui para cima, é preciso marcar essa entrada. Mas não é para aqui? Não é para aqui. Ah, isso não é para aqui. Isto não é para aqui. É só o pé daquele café que a gente teve. As antenas? Sim. Já estás boa. Pronto, é que sim. Aquilo foi finais de ajuda que tiveste. Não é finais de ajuda. O pé de café na estrada, à beira da estrada. Que a gente é aquele que se sobe, foste sempre por lá acima e depois vieste descendo mesmo sítio. Ah, mas que lá é outro caminho. Ah, não, eu não sei para o caminho. Estou-lhes a ver tão longe ainda.
Como é que consegues ir a ver aqui? Viras da vida de trás. Sombras, aqui tem uma entrada. Dá para lá. Deixa eu ver que é isso. Lagoa de São Brás, quem não conhece? Lagoa de São Brás. Olha, foi porque que a gente foi. Acesso local, não pode ir. Isso foi. Oh, obriga. Eu sei que foi ao pé daquele café que a gente foi. Maia, Lagoa de São Brás. É para aqui. Pelo menos ele diz que sim. Ah, e daqui de repente vai lá, então eu me vou a ver, tenho que começar essa lavoura, começa por fora. Tem uma câmera que nos dá ali, ó. Dois vagos. Está bom para essas garrinhas, garrinhas é que fica para os blocos. Dá-me lhe muito tempo. Isso vai ser a Vila Franca. Mas não dizia que era para aquilo, Google. Mas eles estavam a perguntar onde era para aqui. Então, se não é para aqui, se for para a Vila Franca, é um caminho que não conheço. Eu estou vendo esse bem muito, vamos lá, Google. Mas deve ser para aqui. Vai para a Vila Franca, é? Há aqui um caminho que a gente dá para a Vila Franca agora. O caminho das feios, mas... E se voltar para trás também não era da bom? É o que não vamos fazer, voltar para trás não caminho. E o que lhe enviste? Ah, não vi. Está pequenininho. Ai, como é que não é? Tenho visto tantos, tantos, tantos. Quem anda aqui vai mesmo? É, ele anda bem com isso.
ontem no teu trabalho. Sim. A mim não me libertou, não. É pequenininhas. Há todos os caminhos para ir nessa ilha que não conheço. Não. Creio. Sabes que você vai fugir, mas isso. Não. Eu não sei. Mas diz que é a Lagoa de São Brás, é a Lagoa de São Brás. Deve ter a Lagoa primeiro, depois há de ir para algum lado. Dá-lhe a roupa. O que é se é para descer? A pé. A pé? Mas é que trono, não é a pé? Claro que é num pico, pode. Não, pico. Pode, onde é que a gente vai? Está aqui. Está aqui a lagoa. Ah, mas tem carros lá. Está, a gente tem que voltar para trás, se queimar tudo outra vez. Isso. Ok. Está aqui. Olha, mas pelo menos vieste conhecer uma coisa que não.